Atenção, você que está viajando para o Espírito Santo, vindo de Minas, vindo do Rio de Janeiro, vindo da Bahia ou de outros estados. Atenção, alerta nas estradas, chuvas constantes, riscos de temporais, vendavais e também deslizamento de terra nas estradas. Aqui no sul do estado continua chovendo, já faz mais de 3 dias e ainda não temos uma previsão certa para o tempo melhorar. Mas Piúma continua de braços abertos te esperando. Sejam todos bem-vindos, inscrevam-se nesse canal, deixe o seu like e muita atenção ao viajar em sentido litoral sul capixaba.